fazer travar, acredita nessa dupla, vai lá, vai no fez a volta, aperta a Rodinó. Aí pra trás, o doutor Bernardo, vai ser aqui, vem com você, vem Eduardo Varela que vem. Aí pra trás, o doutor Bernardo. Aí fez a volta, aperta a Rodinó. Acredita, vai de bom, vai ser aqui, vem com você, passa a 70, já pode vir, Eduardo Varela. Aí pra trás, vai logo da casa. Imaginar, e no lugar do coração, da princesinha, nós Rocha 16 a apresentar, Rocha 16 a apresentar, 17 0, Rocha 16 a apresentar, vai bem, deixa a parte já pra ser travado, vai ser tornado, vai bem, vai viajar já. Vale bem. Veja a parte de atrás, você trabalha, acredita, peça a dupla, vai lá, vai no meio da chave. Aí veja a volta, aperta, hoje não, desce, vai lá, vai no teu Bernardo, já pode vir, vem de novo, tá voltando para o meio do ano. Aí pra faixa. Vale bem. Aí veja a volta, aqui vem, vem de novo, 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 acredita, veja a parte de atrás, você trabalha, acredita, peça a dupla, vai no teu Bernardo, sensacional, vai para o meio da chave. Aí dessa 60, vai ser Martins, vai começar o doutor Patrício já pode vir. Aí, Bragança! Faz parte! Nossa! Aí, doutor Patrício, vem, doutor Patrício, que trabalha, vai no a volta, aperta a Rodinó. Aí, desce, vai lá, vai ter tempo, vai ser Martins, que vai com você. Aí, com a faixa, pega, segura! Vai!